Oi, oi pessoal! Antes de começar esse vídeo, eu queria mostrar pra vocês umas fotinhas da viagem que eu fiz. E como no início do vídeo vai aparecer eu voltando dessa viagem, eu queria deixar bem claro o que eu fui fazer lá. Eu fui para São João de Caruaru e aproveitei também para passear um pouco, mas acabei não gravando pra vocês, só a volta. E bora pra mais um vídeo! Bom, eu precisava me organizar, passei uns 2, 3 dias sem fazer meu planejamento e eu precisava me organizar, então assim que eu cheguei em casa, fui, tomei um banho, arrumei a casa e claro, já comecei a organizar meu planejamento porque isso é essencial, como vocês já sabem. E falando nisso, eu já vou estar logo falando pra vocês. No vídeo de hoje, eu vou estar dando algumas dicas pra você que quer ser uma pessoa mais produtiva, uma pessoa mais organizada e que tá precisando muito dessa ajuda, então eu tenho uma dica perfeita para você, porque eu tenho certeza que você vai amar, já que foi essas dicas que eu uso e já usei e sempre uso para ter uma rotina mais produtiva e ser uma pessoa mais planejada. Enfim, eu amo demais e vocês sabem que eu gosto disso. Então, nesse vídeo eu vou falar isso com vocês. E nesse momento eu tava marcando, né, as coisas que eu já tinha feito nessa semana, porque eu tava prestes a começar a outra semana. E no outro dia seguinte vocês vão ver que eu vou planejar meu Moleskine, meu planner, meu bloquinho. Vou fazer esse planejamento aí da parede que vocês estão vendo. Vai ser tudo bem organizado e vocês vão ver tudinho, porque eu amo me planejar. E isso é fundamental para sua organização, para você ser uma pessoa mais organizada, para você cumprir, conseguir cumprir, né, as coisas que você tanto quer. Porque sem um planejamento, é muito difícil você seguir uma rotina mais produtiva. Tem pessoas que conseguem, tem pessoas que conseguem, mas é fundamental você ter um planejamento, nem que seja pelo seu telefone, enfim, por bujo, pleno, enfim, da forma que você preferir, porque isso é fundamental na sua rotina, sabe? E é justamente sobre isso que eu quero conversar com vocês hoje, porque é algo que eu sempre mostro nos meus vídeos, é algo que eu quero seguir e que eu sigo todos os dias. Então, se eu falo bastante e mostro pra vocês sobre isso, eu quero usar esse vídeo pra focar justamente nisso e ajudar vocês. Agora eu vou estar me planejando usando o meu planner, meu Moleskine, esse bloquinho aqui, que é onde eu me planejo diariamente, e esse bloquinho aqui que eu faço meu planejamento da semana e coloco na parede, como vocês já viram. E eu vou estar mostrando eu me planejando aqui e depois eu vou fazer um time-lapse bem rapidinho me planejando aqui nesses três, porque nesse daqui eu levo mais tempo para me planejar. E desculpa um barulhozinho porque começou a chover. Eu acredito que seja fundamental você escolher um método para sua organização e uma forma para você se planejar. Eu gosto muito de me planejar em papelada mesmo, sabe? Mas assim, isso depende de muitas pessoas, sabe? De cada um. Porque tem pessoas que preferem se planejar pelo celular, pelo notes, enfim, pelo... enfim, qualquer coisa que você tiver. Já tem pessoas que preferem um planner, tem pessoas que preferem fazer um bujo do início ao fim. Enfim, eu acho que isso vai de cada um, dependendo da forma que você preferir, sabe? Da forma que você se sentir mais confortável e confiante. Eu fazendo isso, me sinto muito confiante com as coisas que eu tenho pra fazer. E isso é fundamental na sua rotina de planejamento, sabe?
Eu vou estar mostrando pra vocês como é que ficou o planejamento e vou explicar como é que tá sendo. Eu vou começar por esse bloquinho aqui. Esse bloquinho é onde eu faço meu planejamento diário. E ele fica mais ou menos assim. Esse planner, eu faço um planejamento diário também. Coloco algo mais diferente. E aqui eu coloco metas de prioridades que eu quero pra semana. E ele fica mais ou menos assim também. E eu não tô usando muito o planner, mas eu acho ele muito bom. Eu amo me planejar por ele, então não vou deixar de usar. Aqui tem meu planejamento pra a parede, que é um planejamento semanal. E aí eu faço assim, ó. Coloco todas as prioridades da semana, do dia. E ele fica assim. E é o que eu mais amo fazer. Eu amo fazer esse planner. Quando chega a semana, eu já tô fazendo ele, porque eu acho ele muito lindo. E por fim, o meu planejamento no Moleskine, que é assim um dos que eu mais amo fazer, que é o planejamento da semana, que eu faço aqui do lado, e aqui do lado eu faço planejamento do meu trabalho, que é onde eu vou estar postando no Instagram e aqui no canal. Eu coloco aqui do lado as prioridades do dia, né, a meta, e aqui eu tô colocando o Reels e o post que vai sair na semana, que tem dois posts, né, na semana, que é um Reels e um post. E às vezes eu posto três, porque eu posto foto, dizendo que saiu vídeo novo no canal, essas coisas. O tipo de Reels e o tipo de post que vai ser. E o tipo de vídeo que vai ser, que vai sair na terça e na sexta, entendeu? Então é isso que eu faço. Eu tô amando esse planejamento, porque aí eu consigo decidir qual é o vídeo que vai sair, qual é o post que vai sair. Já deixo tudo organizado e não quebra-cabeça pensando nisso na semana. E eu tô apaixonada, isso é algo que eu faço muito rápido e que me dá um prazer fazer tudo isso. E eu me sinto na sensação, assim, de organizada, sabe? Então, tô muito feliz e o resultado dessa vez ficou, assim, incrível, incrível. Eu tô apaixonada. Nesse momento eu fui tirar o papel da parede, né, porque eu tinha feito um novo e eu fui trocar. E eu acho esse tipo de planejamento muito bom pra mim, porque eu consigo ver, né, ter uma visão semanal completa das coisas que eu preciso fazer na semana. Então é muito importante. I walk in a sweat. Soaked to the bone. I walk in a sweat. I needed some love and you gave me home. Pessoal, agora são exatamente 3 horas da tarde e eu tomei um banho, pintei meu cabelo, lavei esse cabelo que tava precisando, viu? É, passei perfume, enfim, já fiz meu planejamento, como vocês viram. E sério, eu precisava muito desse banho. A casa tá arrumada, enfim, tá tudo prontinho do jeito que eu gosto. Esse vídeo é um vídeo de rotina, né, da minha rotina, então não vou estar mostrando só meus estudos, como vocês sabem. Então agora, nesse momento, eu vou estudar. E aí eu vou mostrando tudinho pra vocês. Depois eu vou editar esse vídeo. Enfim, eu espero muito que vocês estejam gostando. E, cara, é muito bom estar com a pele assim, limpinha, com um banho tomado. Vocês não têm noção. Eu quero começar dando as dicas pra vocês de como ser uma pessoa mais organizada, de como ser uma pessoa produtiva e ajudar isso na vida de vocês. A primeira dica é que vocês tenham um planejamento. Nossa, que óbvio, porque eu já falei sobre isso várias vezes aqui nesse vídeo e sempre falo isso com vocês aqui no canal, porque é realmente importante você ter um planejamento. Eu acho muito essencial e vou dizer pra vocês o porquê. Porque não adianta eu chegar aqui e dizer que é pra ter um planejamento e não dar algum motivo, sabe? Depois que eu
comecei a me planejar, independentemente de como seja o meu tipo de planejamento, eu comecei a poder cumprir com as coisas que eu necessito, principalmente pelo Moleskine. Eu acho que foi algo que deu muito bom na minha rotina, porque eu comecei a colocar as metas do meu trabalho, principalmente no papel, e eu comecei a ser mais ativa nas coisas que eu precisava. Antes, quando eu anotava o tipo de vídeo que eu queria que saísse no canal, e os dias que eu queria que saísse, eu não tava conseguindo ter constância. E eu não sei se vocês perceberam, mas agora eu tô soltando um vídeo toda terça-feira e toda sexta-feira, e isso foi pelo planejamento. Vocês não têm noção o quanto anotar no Moleskine me ajudou com conseguiu despertar a minha constância aqui no canal novamente. Então, sério, façam isso. Vocês não têm noção. Meu corpo automaticamente já criou esse hábito dentro de mim. E agora, todo dia de manhã, quando eu acordo, eu já corro para fazer meu planejamento depois do café da manhã. A segunda dica é: organize o seu cantinho, organize o lugar que você vai trabalhar. Sério, é fundamental você fazer isso. Se eu tô num quarto e eu preciso estudar e ele estiver todo bagunçado, não tem condição de fazer minhas coisas. Então, qualquer coisa que eu for fazer, não adianta tá bagunçado. Aquilo vai tirar o meu foco e vai ser o meu foco principal. Olhar para aquela bagunça e dizer, meu Deus, eu preciso fazer isso, e esquecer o que eu tô fazendo. Então, faça isso, organize o espaço que você vai estudar ou trabalhar, porque não adianta deixar tudo bagunçado. Isso vai tirar o teu foco e vai te atrapalhar demais. E por último, comece a criar hábitos aos poucos. Não adianta você acordar e dizer assim, você é uma pessoa organizada, vou me planejar, vou fazer tudo, vou colocar um monte de coisa no papel. Não adianta, não é assim que funciona. Como eu já falei, é a mesma coisa que forrar a cama. É algo que você vai criando esse hábito desde nova. Então a mesma coisa é algo que você decide fazer. Então vá, tire um tempinho todos os dias e vá fazendo aos poucos. Quando você perceber, você já vai ser uma pessoa mais organizada e com um planejamento certo no seu dia a dia. Agora são quase 5:30 e eu estou aqui com esse quarto com pouca iluminação, mas é porque aquela luz toda que vocês vê gravando é da minha luminária que fica em cima da prateleira, e aí eu deito ela assim, né, deixo ela inclinada e ligo ela pra gravar na escrivaninha. Tudo bem, tudo certo. Na minha rotina, né, como esse vídeo é vídeo de rotina, na minha rotina, todos os dias, esse horário mais ou menos, eu vou pra casa da minha mãe lá fazendo um negócio lá. Quando é dia de vídeo, eu narro o vídeo lá. Pra vocês que não sabem, eu narro o vídeo só lá, porque lá tem um abafado muito bom dentro do quarto. É isso. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. É um vídeo de rotina. Como vocês viram no início do vídeo, eu tava mostrando um pouco da minha viagem. Eu, infelizmente, não consegui gravar desde o começo. Pra quem não sabe, eu tinha viajado pra Caruaru, porque lá tinha, assim, um São João incrível. E aí, João Gomes tava lá e eu disse assim, cara, eu preciso ir pra essa festa. E eu fui, mas vocês têm noção do que é limitado? Tipo, ficar assim, limitadíssimo o local? Pois bem, foi a festa. E aí, eu quase não entrei. Enfim, foi uma bagaceira só. Tipo, não consegui ver ele, mas tudo bem, fui pra festa. Estou na sexta, né, que eu viajei quando foi no sábado. Fui pro shopping e aí no domingo de manhã eu voltei pra casa. Mas eu viajei pra isso, pra ir pra festa. E aproveitei, fiquei no sábado pra ir pro shopping e essas coisas, enfim. Espero que vocês tenham gostado. Eu não gravei o vlog desde o início da viagem porque eu queria aproveitar. Enfim, eu queria mostrar a festa pra vocês, mas eu nem levo meu celular pra essas coisas. Porque, pelo amor de Deus, né, vá aqui. É isso, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado desse vlog. Ainda de ver minha rotina dessa forma. Me desculpem não ter aparecido tanto. Eu tava só o caos. Enfim, eu espero que vocês também estejam gostando da constância aqui no canal. Eu vou ter postado 2 vídeos na semana, o que eu amava fazer e que eu amo fazer. E é isso. Eu estou finalizando o vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Um beijão e até a próxima. Tchau!